Estamos de volta. A polícia já identificou o menor que ajudou o adolescente de 16 anos, suspeito de matar com uma facada o estudante Marcos Vinícius Machado Borges, de 14 anos, e deixar dois colegas da vítima feridos na cidade de Goianésia. Esse menor, também de 16 anos, foi quem levou o punhal usado nos crimes. Ontem, o suspeito dos crimes se apresentou à polícia, acompanhado por um advogado, e ficou o tempo todo calado. Segundo o delegado, o adolescente apreendido, que possui várias passagens por agressão, deve responder por ato infracional análogo ao crime de homicídio e duas vezes por tentativa de homicídio. Para a polícia, o caso já está encerrado.